gente, bom dia. Tô aqui no Buda Oncopediatria. Não deu nem tempo de conversar com vocês. Depois eu falo, beleza? Agora sim, gente. Então, de manhã foi o ambulatório da Oncologia Pediátrica, né? Tipo, quando você tá na onco, assim, às vezes rola aquele pensamento de que é muito, muito triste. Realmente é muito, muito triste, mas na pede tem muita coisa que tem um tratamento que funciona, assim. Então, acho que no adulto... No, acho que não, né? No adulto também tem. Meu Deus. E aí é meio que assim, cara, como mais um... Como um tratamento. Como você tá tratando, sei lá, uma doença, assim, que tem um tratamento mais longo e tal. Mas que vai dar tudo certo. Assim, né? Claro, conforme a evolução das coisas, como as coisas vão acontecendo e tudo mais. Mas não é aquela coisa triste, como geralmente as pessoas imaginam, sabe? Não é. E aí depois do ambulatório, que é muito legal, inclusive aprendo muito desse ambulatório, não. Fui pra casa dos pais do Rafa almoçar. Almoçamos, fomos pra casa, agora deitamos meia horinha. Vou dar uma descansada e agora eu tô indo pro ambulatório de nefrologia pediátrica. Que eu não vou poder ficar até o final, porque eu tô de plantão no hospital. E o ambulatório em outro lugar. Então, aí vamos ter ambu. E aí o Rafa vai me buscar, dei umas 15 para as 4. Que às 4 é meu... Que às 4 horas é meu plantão na enfermaria. Então eu tenho que estar ali mais ou menos nesse horário. Pessoal, espera um pouquinho sempre, mas não é muito legal ficar atrasando, né? E aí eu fico no hospital até meia-noite de plantão na enfermaria. Aí lá a gente vai conversar um pouco mais sobre o plantão e tudo mais, como que são as coisas. E é isso aí, beijo. Gente, estou aqui no ambulatório. Nossa, olha essa bonequinha ali atrás. Enfim, já atendi um paciente, né? Aqui também tem acadêmicos, então acaba que divide os pacientes. Eu tô aqui com um dos meus cadernos inteligentes. Esse aqui, ó, pequenininho. Ótimo, maravilhoso. Eu tô carregando ele aqui nos ambulatórios e tô escrevendo as anotaçõezinhas, ó, nos ambulatórios. E aí ficou super fácil pra consultar depois quando eu tô aqui já, bem mais tranquilo. Ambulatório de nefrologia pediátrica, né, que nem eu falei pra vocês. Aqui a gente dá um enfoque nas queixas urinárias. Eu acabo fazendo um enfoque meio puericultura pra treinar. Mas na hora de passar pro chefe, dou mais enfoque nas queixas urinárias, no exame físico urinário, nos exames da parte mais relacionada aos rins, né? E aí, depois no final, ela sempre discute todos os casos e às vezes dá uma aulinha, que infelizmente hoje vou perder. Porque realmente é muito boa. Olha, na semana passada eu anotei muita coisa da aulinha dela. Então, foi muito bom. Queria muito ter essa aulinha essa semana, mas tem plantãozinho, né? Então tem que... Então tá, gente, vamos conversar rapidinho aí sobre plantão. Então, o nosso plantão aqui do R1, né, é na enfermaria. O que é a enfermaria? É onde as pessoas ficam internadas. Ou seja, um lugar onde tem os quartos onde as crianças estão internadas. Então, é aqui que eu faço o meu plantão. Como que funciona, assim, o que eu faço, que quando eu chego, tá, eu chego, os outros residentes que estão passando aqui no estágio durante o dia estão aqui, e eles me passam o plantão. O que é passar o plantão? Eles me passam todos os casos, todos os pacientes, pendências, quem precisa de reavaliação, o que está acontecendo com o paciente, se tem se ele está em alguma intercorrência, se teve alguma intercorrência, alguma coisa, qualquer coisa. Eles me passam tudo e aí eu já meio que consigo planejar o que eu tenho para fazer naquele plantão, assim, né? Assim, planejar as coisas que eu com certeza vou ter que fazer no plantão. Aí, além disso, todas as reavaliações que eu faço, os pacientes têm que evoluir, às vezes tem alguma coisa pra escrever, às vezes tem intercorrência, acontece alguma coisa com algum paciente, aí a gente tem que olhar o paciente, às vezes pedir ajuda pra alguém, às vezes encaminhar o paciente pra UTI, e assim por diante. E aí a gente fica aqui no período até meia-noite, e se precisa, a gente fica mais tempo, mas a princípio o horário é das 16h até a meia-noite. E aí a gente fica aqui. Se alguma coisa acontece, a gente atende, resolve algumas coisas que ficaram do dia, às vezes. Mas, no geral, é mais para intercorrências e reavaliações mesmo. E... Ok.
princípio é isso, não tem muita enrolação, nada demais. Bem, ok. Vamos conversando, iremos conversar. Ai, gente, então, tô aqui na Copa. Vamos conversar uns minutos, um minutinho. Tô esquentando minha comidinha. Tá super cedo, mas eu tô ali meio ociosa. Não tô ociosa, mas tô ali quietinha. Resolvi comer e depois que eu comer, eu já vou reavaliar alguns pacientes. O que eu fiz até agora? Eu estudei. Mandei vídeos pro meu computador, eu já trouxe o computador prontão. Não é sempre que eu trago. É pra editar, mandei os vídeos. Represcrevi alguns sonhos, reavaliei pacientes, tudo isso nesse meio tempo. É, e agora eu vou comer. Estou comendo comida congelada, assim, porque não tinha nada pra trazer. Aí tinha um macarrão desses congelados lá em casa. A Rafa falou, amor, aproveita e traz. Então agora vou aproveitar pra comer. Aproveitar esse tempinho. E, gente, tá frio num nível que vocês não estão entendendo. Quero só ver como que vai ficar daqui umas 2 horas. Vai ser tenso, hein? Vai ser tenso esse frio. Gente do céu. Olha essa informação nutricional. Olha a quantidade de sódio. Tem mais de 1 grama. 1 grama, gente, é muita coisa. Muita coisa. 500 calorias, 350 gramas de comida. Meu, mas a quantidade de sódio me assustou, tá? A hora que terminar de comer, eu vou lá tomar 300 litros de água. Sério, gente, essa quantidade toda de sódio é péssima pro rim. Tipo, você tem que muito olhar as informações nutricionais das coisas que vocês comem. Pra vocês começarem a ver, leiam sobre. Porque faz muita diferença no organismo, assim. Sódio, gente, sódio, meu Deus. Dá até pedra no rim esse negócio. Sério. Então, assim, eu tô sendo bem genérica, né? Óbvio. Mas cuidem. Isso aqui é exceção, não é regra, tá? Mas vale você cozinhar seu macarrãozinho em casa, temperar com as coisinhas de casa, tá? Do que comprar coisas prontas. Gente, deixa eu falar. Não sei o que eu fiz no meu celular. Que finalmente meu iCloud deu certo. E finalmente estou com muita memória livre. Eu tô muito feliz, gente, sério. Eu esperava ansiosamente por esse dia em que eu ia acertar o jeito de arrumar o iCloud. Que eu ia falar. Eu acho que foi de conectar no computador e abrir a fototeca no computador e mexer no iCloud no computador. Eu acho que foi isso que resolveu meu problema. É, enfim. Reavaliei mais pacientes. Tem que preencher um negócio ali. E quero preparar um post sobre asma pro meu Instagram de médica, mas eu tô pensando ainda como é que eu vou fazer, como que eu vou abordar o tema. E queria fazer, não post, na verdade, queria fazer stories. E já são 9h30. E é isso. O Salvador da noite. Vamos ver se eu consigo ver quantos graus tá aqui no outro celular. Celular da minha empresa. Pra mostrar pra vocês. Porque eu também não sei qual é a temperatura do dia. Blumenau. Temos 14 graus no momento. Baixando um pouquinho nas próximas horas. Sensação térmica de 14 graus. Umidade 88%. Deus, pai amado. É só aquilo ali pra salvar nós aqui mesmo. Indo embora. Graças a Deus, um plantãozinho tranquilo. O frio é que não tá pra brincadeira hoje. A Rafa já tá aqui me esperando. A gente ir tirar um soninho agora até amanhã de manhã.